Yeah. Pra fazer o quê? Não, pra ver, a pessoa que tá me fazendo perder em Luanda. Já tá usando até Google. Vive em Luanda! Há. Quantos anos? Tipo, seis? Há seis anos. Seis anos. Diz que sabe o caminho. Eu sei o caminho. E agora tá usando o Google Maps. Tá bala! Sabes mesmo? Sabes assim? É, minha vida, quem me mandou? É. Eu sei. Eu tava sentindo, vamos parar a mão no coisa. Há coisas, há coisas. Eu tô tipo, pesquisar um pouquinho. Não, quer pesquisar? Que... Agora vai pesquisar. Quem disse que pesquisar é pecado? Hã? Não, mas pesquisar, já sei por quê de casa. Mas eu sei, eu sei de quê. É o primeiro encontro, já estamos a perder, meu Deus. Não, no primeiro encontro já estava a perder assim. Não estamos nada. Tá bom. Estamos próximos, né? Estamos próximos. Próximo. Não acho. Eu acho que sim. Acho mesmo que é estamos próximos. Posso aqui? Ainda não falou nada. É, aqui é assim. Mas é. Cabeça que dá confiança às meninas de Luanda. Que Uau. Fazem perder. Ué, é, Jesus está morto. Deixa eu para cima. Não está aparecendo nada, não está. Mas olha só, não estamos nada perdidos. Eu vos garanto que daqui a pouco eu vou mostrar a indicação para este jovem. Agora, temos que entrar por aqui. Quer entrar aqui? Quer entrar por aqui? Quer entrar por quê? Calma aí, né? Calma. Está aqui o Lourenço Mendes da Conceição, hein, Carol? Sim, está aqui. Terminou aqui o Lourenço Mendes da Conceição. Viu só? Eu sou. Pega o Google Maps. Temos que ir por aqui. E vê o que é que ele diz. Temos que ir por aqui. E se faz mesmo primeiro encontro, vire para perder o Lourenço. Vire à esquerda, em direção à rua Frederico. Viste? Você queres virar direito? Mas tu faz nada mal, não está tudo na mesma. Esquerda e direita é a mesma coisa. Ai, não tô acreditando nisso. Virar na esquerda e virar na direita é tudo na mesma. Acredita, acredita. Você quer? Você quer? Eu sou geóloga. Uma geóloga, não estamos falando que virar na esquerda e virar na direita é tudo na não mesma. Não tem nada a ver ele, não tem nada a ver. Ok, é? Eu posso virar à esquerda, eu posso virar à direita. E depois, fazer uma ortogonal. E depois chegar de novo. Ela nem sabe o que ela tá explicando. Tá mal. Sim. Quem sabe, assim, se for quatro olhos, consigo ver melhor. Mas também eu não acho. Está muito distante. Vamos ver que vamos passar aqui em frente. Gente, não sabe onde que vai. Just like you. E a Rádio Live? Já deixaram. Sim, Wilson, já deixamos. Vocês já deixaram lá, o que é que vocês vão fazer? Esta rua aqui, não. A outra também, não. A terceira viram à esquerda. À esquerda. Tá vendo? Começam a contar. Esta aqui, não. A segunda também, não. A terceira. A terceira vocês vão encontrar a igual do Super África. Depois do Super África, vão atravessar mais uma rua. Duas ruas. Sim. Tá vendo? Sim, então já vai aqui. Vamos lá. Deixa eu explicar mais uma vez. Já entendi. Esta aqui não. Não, mal vemos. A outra, vai não. Entender. Esta aqui não. A outra, não. A terceira, viram à esquerda. Sim. Vão encontrar uma outra rua também? Não. Vai entender? Sim. Vão encontrar uma outra também? Não. Não. Vão continuar, vão encontrar um lugar que eu Tá obrigado. Bem, obrigada, tio. Hey, isso está resistindo. Ainda bem que eu gravei. Gravei, gravei essa explicação. Tá vendo lá que é inventado de novo. Agora quem não muda. Você só para chegar aqui perdeste. Não sei nada. Eu não perco. Agora quem me levar na Mutamba? Eu não perco. Eu okay. Conheço o caminho. Luanda, olha, Luanda está assim, na palma da mão. Ela mesmo só para descontrair um pouco, para deixar esse jovem assim, meio mais animado, porque ele estava muito tímido também. Estava muito tímido, então as pessoas têm que sair. Tímido? Você. Tá bom. As pessoas têm que sair da sua zona de conforto. Irem um pouco, né? Tipo, está aí, portanto, vai perder um pouco. Perder um não pouco. É nada pecado. Não é pecado. Não faz ajuda daquele senhor.
Agora estaremos na Mutamba, sem saber. O Google Map nos ajudou. E também estamos usando o Google Map, só para pedir ajuda na crescente. É só também para aumentar na adrenalina, para não ficarmos assim. Tem coragem, né?